Você sabia que existe um animal que tem o rosto completamente transparente? Esse animal é o peixe olho de barril, um peixe que possui um visual extremamente radical, porque é possível ver através de seu rosto. Esta estranha criatura vive a 800 metros de profundidade, local onde existem muitos peixes com partes transparentes e brilhantes. Sua aparência é bem comum, seu rosto é completamente transparente, o que nos revela duas bolas verdes luminosas dentro de sua cabeça, que pode causar certa confusão, porque na frente de seu rosto existem duas protuberâncias que dão a entender que são seus olhos, mas esses não são seus olhos. Os olhos de verdade são essas esferas verdes. E para piorar a situação, esse peixe fica a maior parte do tempo olhando para cima. É como se você tivesse olhos em cima da cabeça. Para nós humanos, isso seria uma característica praticamente inútil, mas para esse peixe é bom porque ele consegue enxergar a silhueta de peixes que estão acima. E aí, gostou desse estranho peixe? Escreva nos comentários o que você achou. Mas antes de você ir embora, me responda.